Nós vamos falar de economia. A informalidade no mercado de trabalho caiu no trimestre que terminou em janeiro desse ano. Dados do IBGE, o Instituto Brasileiro de Geografia e Estatística, mostram um aumento de 5,2% no número de trabalhadores registrados como empresa. A Aline e Mayra são amigas e trabalham juntas. Uma é manicure e a outra é cabeleireira. Apesar de dividirem o mesmo espaço e às vezes os mesmos clientes, elas não têm vínculo empregatício. Isso porque as duas são microempreendedoras individuais. você assim, tem vantagem para NSS, crédito no mercado, a gente fica mais segura com o MEI. Eu vejo como vantagem porque eu não. Não precisava cumprir horário, eu fazia minha própria agenda e assim tem sido até hoje. Meia é uma empresa em que a pessoa escolhe ter seu próprio negócio e ela se legaliza dentro de uma formalização que é uma atividade permitida e tem que ter um faturamento de até 81 mil por ano. Ela não pode ter sócio, é uma empresa individual, onde ela pode ter até um funcionário registrado em carteira. E ela tem essa diferenciação em tributos, né que é um valor fixo. São mais de 400 atividades permitidas para o microempreendedor individual trabalhar. Cabeleireiras e manicures aparecem no topo da lista. Quais atividades que a gente pode trabalhar com o MEI? É, existe uma gama de atividades. Né? Eu prefiro falar as que não estão enquadradas, são atividades intelectuais, consultores, um engenheiro, um arquiteto, um advogado. E pessoas que talvez tenham uma atividade que é impossível se realizar em uma pessoa, no máximo duas. A Ellen trabalha no ramo alimentício e também decidiu ser microempreendedora individual há mais de um ano. Ela transformou a garagem de casa em cozinha, para atender os clientes. Segundo Ellen, o negócio deu certo desde o primeiro dia. Como as vendas foram crescendo, ela precisou mudar para microempresa. Nós precisávamos contratar mais, mais funcionários o nosso faturamento também não, não se enquadrava mais no MEI, então daí partiu a decisão de se tornar ME. O que diferencia o MEI para o microempreendedor? Primeiro são a, a forma de tributação, né, que o MEI é uma, enquadração, uma tributação fixa e a microempresa ela varia de acordo com o faturamento. De acordo com o Instituto Brasileiro de Geografia e Estatística, IBGE, o número de trabalhadores por conta própria registrado como empresa aumentou 5,2% no trimestre que terminou em janeiro. A comparação é com o mesmo período do ano anterior. Na comparação anual de 2018 para 2019, o aumento foi de 10,6%. Esses dados mostram que a informalidade no Brasil vem diminuindo a cada ano. São vários fatores que podem justificar. Um deles é a crise econômica, acaba forçando o que a gente chama de empreendedorismo por necessidade. As pessoas desempregadas acabam abrindo o próprio micro negócio para a sobrevivência. Outra questão é relativa à melhoria no quadro econômico nacional, que incentiva aí as pessoas a empreender. Taxa de juros baixa, inflação baixa, isso vai incentivar as pessoas a abrirem o próprio negócio. No sul de Minas, são mais de 137 mil microempreendedores individuais. De 2018 para 2019, teve um crescimento de 17,49%. Poços de Caldas lidera o ranking com mais de 8 mil mês. Pouso Alegre aparece em segundo, com quase 8 mil. E Varginha está em terceiro, com pouco mais de 7.600. Quem tem vontade de se tornar um microempreendedor individual e ainda tem alguma dúvida, pode procurar o Sebrae para ter esse suporte. É muito simples. A própria pessoa mesmo pode se legalizar pelo site, do, ou pelo próprio portal do empreendedor. Mas caso ele não tenha acesso à internet, ele pode procurar o SEBRAE, trazer os documentos, a atividade em que ele quer exercer. Se acaso ele não teve tempo nem de fazer a busca, se a atividade dele se enquadra ou não, aqui também a gente faz a consulta, se há esse enquadramento. E aí é coisa de meia hora, 40 minutos, a gente consegue fazer a emissão do número do CNPJ. Bom, emprego no Brasil. Tem melhorado essa situação. Né? No ano passado, o Brasil criou quase 650 mil empregos formais, mas em 11 estados a informalidade ainda é recorde. Não, não é o caso de Minas Gerais, não é o caso da reportagem que a gente viu, mas em 11 estados da Federação ainda há muita informalidade. O Brasil tem uma informalidade recorde mas aonde essa informalidade diminui o resultado é positivo para os empregos formais. As micro e pequenas empresas continuam sendo as que mais empregam no Brasil, responsáveis por mais de 90% de todos os empregos com carteira assinada no nosso país.